Tens a certeza que te queres separar? Tu queres mesmo falar sobre isto agora? Porque achas que eles não vão perceber? A única coisa que me interessa agora, Daniel, é salvar um negócio. Ai, tu vais salvar um negócio transformando a Quinta numa espécie de bordel para paparazzis de revistas cor-de-rosa? Eu não sei como é que isso aconteceu. Foi um acidente. Não sei como é que aconteceu, Daniel. Aconteceu porque os famosos arrastam os párias atrás de si como os cães arrastam as pulgas. Ouve-me com atenção, Daniel. Este casamento foi um favor que a Marta me fez. A Cássia, é assim que ela se chama. A Cássia é paciente dela. E também é uma das pessoas mais famosas deste país. Ui. Isto foi uma cunha, entendes? Foi uma cunha. Se isto correr bem, vais ter os famosos todos a quererem casar-se aqui. E sabes o que é que isso significa? Dinheiro! Sabias que há mais de 3 anos que ninguém escolheu o menu A? Que é um menu A? É o catering dos ricos. Custa 3 vezes mais do que os outros. E quando tiveres a Quinta infestada de fotógrafos menu C a darem de cabo dos canteiros? O fotógrafo oficial és tu. Eu não sou fotógrafo de idiotas. Ah, por falar em idiotas. Foram os teus pais que nos aumentaram a renda, não foram? Como temos de apagar?